Ao longo da jornada dos Mugiwaras, eles já enfrentaram diversos inimigos que eram muito mais fortes que eles, e na maioria das vezes deu até para vencer. Mas das poucas vezes que eles perderam, foi muito doloroso. No vídeo de hoje, nós vamos ver todas as maiores derrotas de cada um dos Mugiwaras e como elas aconteceram. E se você ficou curioso, segue comigo e acompanhe esse vídeo até o final. Fala galera, meu nome é Lucas, no vídeo de hoje nós voltamos com mais outro vídeo de One Piece. Dessa vez falando sobre as maiores derrotas dos Mugiwaras. Mas esse aqui não é o primeiro vídeo falando sobre os Mugiwaras. Nós já temos outros vídeos falando sobre eles serem predadores naturais de outras Akuma no Mi, as Akuma no Mi que predam eles, também sobre suas recompensas. Nós temos esses vídeos aqui no canal e você pode assisti-los, então é importante que você assista esse vídeo até o final, que lá eu vou te relembrar e você vai poder assistir. Por enquanto, já vai deixando aquele likezão, se inscreve no canal se ainda não for inscrito, e sem mais enrolação, bora pro vídeo. Começando essa lista, nós temos o Tony Chopper, que teve uma derrota bem dura lá em Skype. Essa derrota foi mais dura porque ele tinha acabado de vencer a provação do pântano do Gedats, e isso tudo sozinho, se provando um verdadeiro pirata e, acima de tudo, um verdadeiro Mugiwara. Logo após vencer a sua batalha, ele foi sozinho atrás do ouro, e com isso ele acabou caindo na provação de ferro do Omo, de onde ele não teve como se sair ou se defender sem saber qual era o poder do inimigo. Ele até tentou fugir, mas só correr para longe não era o bastante, ou não bastava. E ele acabou sendo atingido e se ferindo muito, sendo encontrado pelo Zoro todo machucado e sem consciência. Essa aqui pode ser considerada a maior derrota para ele. A Nami não teve uma batalha contra um inimigo onde se pode dizer que ela realmente perdeu ou foi derrotada. Na maioria das vezes, ela teve a ajuda de alguém para vencer ou acabou vencendo sozinha. Mas teve um momento onde ela não pôde fazer nada em comparação ao poder do inimigo, e ela acabou sendo derrotada junto com os outros Mugiwaras. Esse momento aconteceu em Thriller Bark logo após a derrota do Ors e do Gecko Moria. Mas nesse exato momento, Kuma apareceu e reclamou a vida do Luffy em troca da vida de todo mundo. Mas como ninguém aceitou, ele soltou uma bomba de ar comprimido super poderosa que acabou derrotando a maioria ali dos presentes, inclusive a Nami, que nem conseguiu revidar. A Robin foi outra que em algum momento também acabou sendo derrotada, mesmo tendo uma Akuma no Mi bem apelona. Eu poderia contar aqui o momento em que ela vacilou e foi transformada em brinquedo pela Sugar. Mas nesse vídeo nós vamos ver o momento em que ela foi derrotada pelo Crocodile lá em Alabasta. De início ela só se aliou ao Crocodile com a intenção de encontrar o Poneglyph do país, em troca de dizer a localização da arma ancestral Pluton, mas acabou que ela nunca teve intenção de entregar a arma nenhuma. E por fim ela acabou mentindo sobre o que o Poneglyph realmente dizia. Com essa resposta o Crocodile acabou optando por matá-la, mas a Robin ainda tentou lutar e derrotá-lo usando água e uma faca. Uma tática que não deu muito certo porque contra um Chichibukai ela não tinha chance nenhuma. E no fim ela acabou sendo derrotada com o Crocodile apunhalando suas costas. Pro Usopp a sua maior derrota foi contra seu próprio capitão. Uma batalha onde se tinha mais o que perder do que o que ganhar. De todos os Mugiwaras, o Usopp era quem mais tinha ligação com o Going Merry e o que mais cuidava dele. Com isso em mente, ele queria que eles encontrassem um carpinteiro o mais rápido possível para que o Merry pudesse ter um conserto digno. Mas os problemas começaram realmente aqui, porque em Water 7 ele deixa o dinheiro do conserto ser roubado e acaba sendo espancado duas vezes ao tentar recuperá-lo. Mas o pior de tudo foi descobrir que o Going Merry não tinha mais conserto, e mesmo que o Usopp já soubesse disso, ainda assim ele não queria deixar um amigo ferido que se tornou inútil para trás, porque era exatamente assim que ele se sentia, e por isso ele desafiou o Luffy para uma batalha valendo o Going Merry. Nessa batalha, o Usopp se preparou muito bem e veio armado para realmente vencer. Enquanto estava na ofensiva, ele foi preciso e efetivo nos seus ataques. Mas o Luffy, ah meus amigos, é o Luffy né, ele é um monstro. E quando ele se recuperou, só precisou de um soco para acabar com aquela batalha. O Luffy foi o inimigo mais forte que o Usopp já enfrentou e acabou sendo derrotado no final. O Brook foi um dos poucos personagens do mundo de One Piece que conseguiu enfrentar um dos Yonkous e se deu relativamente bem. No seu caso, foi contra a Big Mom. Como sua missão era de invadir a sala dos tesouros da Yonkou para roubar os poneglyphs dela, nada mais normal do que ela mesmo impedi-lo. E da mesma forma, o Brook tinha sua missão e não podia recuar. Foi assim que essa batalha começou entre esses dois. Uma batalha que só durou muito tempo por dois motivos. O primeiro é que o Brook é um espécime raro que a Big Mom queria colecionar, por isso não o matou logo de cara.
E o segundo motivo é porque sua Akuma no Mi é a predadora natural da Sorusoro no Mi, e só o Brook foi capaz de ferir os homies da Big Mom. Mas no final ele acabou sendo derrotado, e essa foi sua maior derrota. Inclusive, eu já fiz um vídeo comentando sobre os predadores dos Yonkous. Se você ainda não assistiu esse vídeo, eu vou deixar o link no card aqui em cima pra vocês. Quando Kuma chegou em Thriller Bark para levar a cabeça do Luffy, todo mundo ficou trancado, já que foi uma dificuldade enorme derrotar um Shichibukai e agora já tinha aparecido outro. Seria quase impossível vencê-lo nessa situação. Mas aí o Frankzão Super quis dar um discurso motivacional para que a galera não perdesse o ânimo para continuar lutando. Só que para isso ele acabou menosprezando o Shichibukai, dizendo que ele não poderia ser tão forte quanto o Moria. Um engano muito grande que acabou com o Frank sendo derrotado facilmente só por uma patinha de ar comprimido direcionada a ele. Então o Frank acabou sendo derrotado com apenas um golpe e nem conseguiu revidar, sendo sua maior derrota e a mais humilhante também. E se você estiver gostando desse vídeo, já deixa aquele likezão e se inscreve no canal se ainda não for inscrito. Como eu falei, a gente tem vários outros vídeos falando sobre os Mugiwaras aqui no canal. E se você ainda não assistiu os outros vídeos, eu vou deixar uma playlist só com eles no card aqui em cima pra vocês. Ou então assista esse vídeo até o final, que eu posso te recomendar na tela final desse vídeo. O Jinbe teve sua maior derrota durante a Guerra de Marineford, onde ele não pôde fazer nada para impedir o Akainu de matar o Ace e o Luffy. O Ace acabou sendo morto, e o Luffy teve que ter a ajuda de muitas outras pessoas para não morrer. O Jinbe até tentou, mas não conseguiu ajudá-lo. Só que aqui nós estamos falando dele enfrentar a Akuma no Mi mais ofensiva do mundo de One Piece, e a sua força também não chega nem perto da força do almirante. O que resultou em um Jinbe sem reação quando Akainu matou o Ace, e depois, mesmo ele tentando fazer de tudo para proteger o Luffy, também acabou não sendo efetivo, deixando seu peito ser perfurado e por consequência que o Luffy fosse atingido, formando aquela cicatriz no seu peito. Sem contar que nenhum de seus golpes foram efetivos e eles precisaram ser salvos por outras pessoas. Esse é de verdade um dia pro Jimbão se esquecer. Ele não conseguiu fazer nada, mas pelo menos foi um escudo para que o Luffy não viesse a morrer. Nos mares em volta de Dressrosa, parte dos Mugiwaras estavam em apuros no Sunny, porque o Doflamingo estava indo em direção a eles para acabar com o plano do Law e recuperar o Caesar Clown. Mas pela distância, o Law não podia chegar a tempo para ajudar. Foi aí que o nosso cozinheiro favorito veio correndo no ar desde Dressrosa até o mar para parar o Shichibukai. E aqui, uma batalha entre eles se inicia. Uma batalha onde o Sanji não tinha nenhuma chance de vencer porque ele não sabia dos poderes do Doflamingo e nem era tão forte quanto o Shichibukai. E com isso ele acabou sendo atingido. Teve todos os seus ataques bloqueados e também foi imobilizado. O Sanji só não foi fatalmente ferido nessa situação porque o Law acabou salvando ele utilizando o teleporte e teleportando do Flamingo para longe. Mas foi quase, e a gente pode considerar isso como uma derrota também. E uma derrota bem humilhante porque o Sanji não conseguiu fazer nada contra o do Flamingo. Logo no começo da jornada dos Mugiwaras, o Zoro encontrou o seu maior objetivo, o espadachim mais forte do mundo de One Piece, que nesse caso é o Mihawk. Será que ele teve sorte ou azar? No momento pro Zoro era muita sorte, porque bastava ele vencê-lo que seu sonho e sua promessa estariam cumpridos. Com isso em mente, ele desafiou o Mihawk para um duelo, mas só para descobrir que perto da perícia do maior espadachim do mundo de One Piece, o Zoro mal sabia cortar um pão. E foi com a faquinha de cortar pão que ele foi humilhado completamente. Teve todos os seus golpes bloqueados e todos os ataques lidos com rapidez e precisão. Além disso, Zoro também foi atingido, mas não podia recuar um único milímetro, porque nesse momento ele estava realizando seu sonho. No final, ele ganhou o respeito do Mihawk e foi agraciado com o corte da espada mais forte do mundo de One Piece, que selou a derrota do Zoro e deu uma cicatriz que ele carrega até hoje. Essa aqui foi sua maior derrota até então. No arco de Wano, Luffy já tinha ficado pistola com o fato de como as coisas funcionam no país e de como as pessoas passam fome sem ter o que comer, enquanto outros acabam comendo de tudo e estragando a comida no processo. Essa raiva foi adicionada ao fato de que o Kaido ainda soltou um Borobreath que podia ter matado todos os Mugiwaras, e não satisfeito, ainda tinha atacado a Otama e a Speed enquanto elas estavam voltando para casa. A junção disso tudo fez o Luffy explodir em raiva, e ele acabou pensando que se ele vencesse o Kaido naquele momento ou no seu primeiro encontro, tudo estaria acabado, não teria mais guerra, o país seria livre, e a Otama poderia viver bem sem se preocupar com nada. Por isso, Luffy foi pra cima de um Kaido bêbado com tudo que ele tinha, sem dar chances para que o Yonkou pudesse se esquivar.
com a chuvarada de golpes sequenciais que acabaram deitando Kaido e fazendo ele se destransformar. Mas o que Luffy conseguiu com tudo isso foi fazer o Kaido ficar sóbrio, um estado em que ele não gosta muito de ficar. O resultado disso foi o Kaido indo com tudo pra cima do Luffy e derrotando ele com um só ataque do seu Kanabo focado bem na cabeça do Luffy. Foi One Hit KO e o Luffy foi derrotado e desacordado. E o Kaido só conseguiu ficar sóbrio, no que foi a maior derrota que o Luffy já teve ou até a mais humilhante. Porque o Kaido já derrotou o Luffy mais vezes, só que essa foi a mais humilhante de todas, porque o Luffy não teve reação nenhuma. O Kaido mostrou o poder esmagador de um Yonkou frente a só um Supernova, e o Luffy acabou sendo derrotado. Agora chegou a sua vez de participar desse vídeo, já comenta aqui embaixo pra você qual foi a maior derrota dos Mugiwaras. Comenta aqui que eu vou estar vendo e vou estar dando coraçãozinho pra vocês. Como eu falei, a gente tem vários outros vídeos falando sobre os Mugiwaras e sobre Akumas no Mi dentro do mundo de One Piece aqui no canal. Se você quiser assistir esses vídeos, eu vou deixar na tela final desse vídeo. Mas por enquanto, já deixa aquele likezão, se inscreve no canal se ainda não for inscrito. Tô deixando aqui na tela final os dois vídeos que eu tô falando pra vocês. E eu me despeço por aqui, um abraço e valeu!